as minhas regras. Foi embora pra sempre. Isso significa que eu não posso mais gerar um filho teu. Senhor, o que vai me dar? O senhor não me deu filhos? Vem. Sai de sua tenda, que quero te mostrar uma coisa. O livro mais lido do mundo, em episódios épicos. A Bíblia. Aliança com Deus.